No episódio de hoje, dos Segredos da Obra, vamos falar de um momento muito especial. A entrega de chaves de seu apartamento aqui no PIN Guarulhos. Vamos te mostrar toda a emoção deste dia inesquecível. Para todos os nossos clientes e para cada um de nós da VP8. E com muita dedicação e alegria, também contribuiu para tornar realidade este grande sonho. E a gente está aqui com a chave nas mãos, a gente está muito feliz, o empreendimento está muito bonito, todas as áreas estão bem como a gente imaginou. Quando a gente comprou aqui não tinha nada, né? E quando a gente vem aqui vê que tem tantas torres, né? Tantas áreas comuns já construídas, chega a ser inacreditável, né? Eu estou muito feliz, muito animada para começar essa nova etapa da minha vida. Você tem a agradecer. E vou compartilhar com vocês o momento que eu estou muito feliz. E você, tá feliz? Sim! Fala, vamos mudar! Entregamos mais de 310 chaves. Elas representam a luta, o esforço e o trabalho de cada uma das famílias que vieram aqui para celebrar e compartilhar a felicidade dessa conquista. Preparamos tudo com muito carinho para fazer desse dia uma experiência única. Cerca de 70 profissionais da BP8 de todas as áreas participaram do evento. Destaque especial para o Tour pelas Áreas Comuns. Todos curtiram conhecer os mais de 50 itens de lazer e conveniência que o condomínio oferece. A palavra que nos define hoje é gratidão. Gratidão a Deus, primeiramente, por essa conquista. Gratidão a todos os parceiros da BP8, todas as pessoas que fizeram parte desse projeto, direto ou indiretamente. Todas as pessoas que fizeram parte da obra. O meu sentimento hoje é só gratidão. E nossos filhos ansiosos para chegar também e conhecer esse lindo apartamento que é fruto da nossa conquista. A gente pretende morar aqui daqui a 2 meses, né? Daqui a 2 meses estaremos aqui. E é eu que vou mandar em casa. Viu? É, a mulher sempre manda, né? Com certeza. Tem jeito, né? Gratidão a cada um de vocês que acreditaram no nosso propósito de transformar o sonho da casa própria em realidade. Construímos sonhos, entregamos um futuro feliz e melhor a cada um de vocês, que tornam concreto o nosso trabalho. Vamos agora à atualização de obras do mês. Nas fases 1 e 2, já tivemos a entrega de chaves para os clientes. Já na fase 3, do lado externo, estamos finalizando o revestimento de textura na torre 10. Estamos dando prosseguimento no processo de impermeabilização do térreo e G1. Já na parte interna, estamos finalizando os halls e escadarias. E já demos início às vistorias com os clientes nas torres 8 e 10. Na fase 4, do lado externo, estamos dando prosseguimento aos serviços de enterrado elétricos e hidráulicos e também iniciamos os processos na piscina. Já na parte interna, os serviços de acabamento seguem conforme cronograma, tendo em execução pintura primeira e segunda demão, instalação de portas, instalação de portas-balcão e serviço de checklist. Vamos então à atualização de obra do mês. Gostou? Compartilhe com seus amigos e familiares e até o próximo episódio.
de dizer que essa série é gravada com os próprios profissionais da BP8, nos escritórios e obras da empresa. Pessoas de verdade, com o propósito de construir lares e transformar a vida das pessoas. Gratidão a todos!